Pai Filho e Espírito Santo, amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, o reino agora e na hora de nossa morte, amém. Maria, auxílio dos cristãos, de São Bento e São Mauro, do Pai do Filho e do Espírito Santo, amém. Bom, vamos lá. Essa aula que eu escolhi por uma razão muito simples, primeiro que eu não tenho tido muito tempo de conseguir ler muitos livros, então eu escolhi um livro que, enfim, que não fosse propriamente de vida espiritual, mas que tivesse também algum conteúdo prático para a gente poder é, aproveitar e, e, e nos prevenirmos de um problema muito sério que é o liberalismo, né? Ah, por uma razão, uma segunda razão que é, esse livro é muito bom. O professor Orlando então recomendou sempre muito esse livro. Uh, é um livro extremamente agradável, é um livro é, violento e é um livro sem papas na língua, né? Então, fala mesmo. Sobretudo, é um livro muito lúcido, né? E, e com conselhos muito muito agudos, assim, né? Muito é, é, facilmente compreensíveis e aplicáveis, né? Eu escolhi essa aula, ta essa aula também porque acredito que vocês... Muitos de vocês é, são como eu, que às vezes protelam para ler as coisas, então pelo menos um preâmbulo vocês já têm. Hoje em dia, olha, um, quando tem um, um, um livro, as pessoas falam assim: Ah, eu assisti o um filme, esse livro aqui certamente não vão fazer um filme dele. Você pode ter certeza que não. É tão violento e tão direto e tão contra todos os filmes que nunca vão fazer o um filme. Então pelo menos tem uma aulinha minha aqui. Ah, o que é interessante é que quando eu li o livro, no final do livro, eu fiquei, eu fiquei pensando, mas será que é, Eu não estou lembrando em que momento ele explica o que é o liberalismo, porque ele dá consequências tão práticas e remédios, né, tão Ele se pega mais a isso, né, e, e assim, uma, prevenções, mas a parte teórica, eu não lembrava se eu tinha lido. Né, aí chega no final, ele dá uma encíclica, eu venho um anexo, né, na verdade, não, é, não sei se é o do original, a foto que está aí é, é a edição de 1885, o livro é de 1884. Então eu não sei se ele anexou uma carta encíclica de Leão XIII, que é a Presta... como é que é? É Libertas Prestantíssimo. E aí no final então, tem essa, pelo menos essa, essa edição aqui que eu li, tem essa, essa encíclica, e essa encíclica é fantástica. Mas ela é... o professor sempre falou, as encíclicas de Leão XIII são muito boas, são muito didáticas, são muito... mas é impressionante como o raciocínio vai sendo construído assim, tijolinhos, é, é claro que assim, não é... é... Não é um gibi, né? é uma coisa muito bem estruturada, muito bem aprofundada, mas o raciocínio é muito lógico, sequencial, assim, né? do começo ao fim. Então ele começa tratando, que eu vou começar aqui, eu achei melhor começar não pelo livro, mas pela encíclica, mas a encíclica começa tratando do que tem que ser conhecido, que é o certo, que é exatamente, ele vai falar uh, como é a liberdade, como é a alma humana. Então eu vou começar com essa parte, depois a gente vai passar para o pro livro propriamente dito, mas o que é interessante do livro é que não é uma pergunta. O professor Orlando sempre falava: o livro não está perguntando. O liberalismo é pecado? Não é uma afirmação. Cabe até uma exclamação: o liberalismo é pecado. Uma vez uma pessoa, um americano com quem eu já trabalhei algumas vezes, que enfim ele tem, ele é doutor pela por Harvard, né? E aí a gente estava conversando sobre um livro que era uma tese que virou um livro e, a, e a, o título da tese era uma pergunta. E aí ele falou: um autor Uh, normalmente, sério, quando ele vai defender uma tese, ele não põe uma pergunta no título, né? Porque isso, normalmente, quando se põe uma pergunta no título, é uma, é, é uma coisa que ficou inconclusiva no texto. Então, você já sabe pelo título que não é inconclusivo. Se ele pusesse uma pergunta, o liberalismo é pecado, ele já põe em dúvida, entendeu? Ele já teria colocado se o liberalismo é, uma, é, é ou não pecado. Então, ele... Aqui não, ele já começa a ser assertivo, né? Uh... Então, para começar isso aqui, eu, como não sou criativo, eu vou começar como o professor Orlando começava, quando ele falava do liberalismo. E aqui já vem o primeiro calafrio, porque quando o professor construía o, o raciocínio, eu lembro muito bem disso. Ele falava assim, é, exatamente com essa aula, acho que assisti essa aula umas quatro vezes. Ele falava assim: é, só entendeu essa aula quem souber explicar. Então eu ficava, eu ficava decorando no final, eu tenho que aprender esse negócio porque senão eu tenho que saber, decora esse raciocínio. Então eu terminava a aula e ficava pensando, pensando, pensando. Aí depois de tantos anos, quando eu fui rever isso daqui, eu falei, caramba, e agora? Né? Aí graças a Deus eu acho que eu consegui lembrar. Eu certamente não explicarei como o professor explicava, mas pelo menos o raciocínio eu lembrei. O fato é que o professor não dava essa aula quando ele ia falar que todo poder não emana do povo, que é o que todo mundo diz hoje em dia. Ao contrário, todo poder vem de Deus. Então, como é que se constrói esse raciocínio? Só entende essa aula quem souber explicar depois. Tá bom? Então, Deus fez os homens sociais. Prova. É só perguntar para as mulheres, todas elas não param de falar um minuto, porque Deus fez as mulheres mais do que os homens sociais. Então, deu boca, deu ouvido, deu olhos, deu, enfim, sentidos, mas, sobretudo, é, inteligência, boca e ouvido, para é, falar e ouvir. E uh, gestos, né? o homem que não consegue falar, ele consegue, você vê que. O homem está sempre capaz de dar um jeito de, de, de se comunicar, de se expressar, né? porque é muito importante, é próprio da natureza humana, a sociabilidade, né? ser sociável, ser social, sobretudo. Né? Tem gente que não é propriamente sociável, mas é social sempre. Ah, Deus poderia não ter feito o homem social, poderia ter criado o homem para viver sozinho, mas, até para instinto da própria conservação da espécie, todos os atos são sociais. Logo, é da vontade de Deus que os homens sejam sociais. Ou seja, é próprio da natureza humana, por vontade de Deus, que os homens sejam sociais. Ou se associem, formem uma sociedade. Segundo raciocínio, toda sociedade exige uma autoridade. Prova disso: se você tirar a autoridade, a sociedade se desfaz. O exemplo que o professor sempre dava era do barril. O barril, então, são vários gomos de madeira organizados, né, uma espécie de cilindro com anéis. Se você tirar esses anéis, o barril se desfaz. Se for colado, por exemplo, a cola pouco importa ali. Não é a cola que segura o barril, são os anéis que seguram o barril. A, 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 a autoridade, ela está para o anel, né? Assim como, aliás, a autoridade está para a sociedade, assim como o anel está para o barril. Então, se você tiver uma escola, por exemplo, repetir o mesmo como é que é o professor velho sempre dá os mesmos exemplos. Então o professor velho é o professor Orlando e os alunos velhos dele dão os mesmos exemplos do professor velho. É... Uma escola se tirar, diretor, se tirar professores, se tirar os B10, se tirar a Luciana, se tirar é... a Vera, todo mundo, os alunos vão ficar na escola. Olha, tem até tem duas aqui, pode ser que eles fiquem na quadra, mas normalmente os alunos vão embora. No segundo dia eles vão todos embora. Ninguém vai querer ir para a escola mais. Não tem aula. Não tem cantina, não tem recreio. É, assim com toda a sociedade. Né? Se não tiver um diretor da empresa, se não tiverem os gerentes, os, os, as pessoas vão perguntar: o que, que a gente faz? Se tiver um, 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 um exército, numa batalha, matam lá o capitão, o general, matam o, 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 o líder daquela, daquele batalhão. O que, que eles vão perguntar? E agora o que a gente faz? Aquele, aquele esquadrão. Se desfaz até que alguém assuma a autoridade. Alguém fala assim: vamos para tal lugar. Bom, beleza, elegemos um líder porque ele sabe o que fazer, então re recompõe o batalhão. Então é necessário para a sociedade uma autoridade. E aqui a gente já vê, inclusive, a desigualdade necessária. Logo, Deus quer que haja autoridade. Né? Então daí a gente tem que. Uh, a sociedade exige uma autoridade, é, porém, todo homem é livre. Né? Isso aqui é um, é um raciocínio do, do que se segue, é, que nós não somos, quer dizer, a organização social ela não é uma organização humana, não é uma organização como a dos animais, como a das plantas, é uma organização ah, necessária por vontade de Deus, porém todo homem é livre. O homem poderia muito bem se debandar, ir embora, mas ele não o faça. Até os criminosos se organizam em sociedade. Certo? Uh, porém, essa, essa liberdade não é absoluta. E aqui começam os problemas. É, o que, que é propriamente, quando a gente fala em liberdade, a primeira liberdade que a gente tem que entender é a liberdade natural aquela que é própria da natureza. Então, por exemplo, as plantas não têm na própria natureza algo, algo que as torne livres, elas são fixas. Marina, se eu tiver falando alguma besteira com relação à liberdade das plantas, você me fala aí, mas a princípio toda planta não tem liberdade física. Os animais têm liberdade física. É uma liberdade natural. Os homens também têm uma liberdade natural, que ela também é física, mas também tem uma liberdade moral. Então é da liberdade natural que decorre a liberdade moral. Porque é da natureza humana, a moral é ligada à vontade, é da natureza humana escolher. E é da natureza, então é a liberdade é a voz da natureza, isso aqui quem fala é Leão XIII, é o juízo e senso comum de todos os homens. Então é comum a todos os homens é a liberdade, a, a, o julgamento, né? é da natureza humana poder julgar. E não é da natureza dos animais poder julgar. E isso cabe a todos os, an... todos os seres que são dotados de razão. Todos os seres que são dotados também de inteligência. Porque todos os seres que têm na... na própria natureza inteligência. E no caso dos homens, a razão. Ou seja, estamos falando aqui dos anjos, dos homens e de Deus. Ou na ordem correta, dos homens, dos anjos e de Deus. Então é comum aos seres dotados de inteligência ou de razão a liberdade moral. Além que, que, obviamente, decorre da liberdade natural. E é na liberdade é, moral que consiste manifestamente a causa que nos faz considerar o homem responsável pelos seus atos, coisa que os animais não têm, os animais não respondem pelos próprios atos. O ato dele, os, a liberdade do, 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 dos animais é uma liberdade apenas física. Né? Aqui eu vou fazer uma pequena distinção interessante: a liberdade natural dos homens obedece aos sentidos e é impelida pelo instinto natural. O um instinto natural, para os animais, é uma lei Assim como a lei da gravidade. Então, assim como uma, uma pedra cai, um animal é atraído por um alimento, por exemplo. É próprio da lei do animal, é uma lei que está no coração do animal, que está na, na natureza do animal, ser atraído para o alimento. Né? Então é, é, uma, uma, é uma coisa instintiva. O, homem, o cachorro, o cachorro ele não, é, não é propriamente um ato de liberdade. Ele escolher querer comer um animal. Um, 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 ele escolher um determinado ato. né? Ele não escolhe propriamente. Né? A liberdade dele é meramente física, dele poder se movimentar. Uh, e ele, normalmente, né, pelo menos os animais que não são tão influenciados pelos homens hoje em dia, os domésticos, eles procuram o que é útil e fogem do que, é, do que lhes é prejudicial. O homem já tem uma razão para guiá-lo em cada um de seus atos. A razão diz para a vontade o que, que é bom e o que é mal ou é, o que é indiferente a ele. Portanto, o julgamento sobre as coisas é um ato da razão. Né, isso é uma coisa extremamente importante, porque daqui vai decorrer um erro do liberalismo. Então, o, o julgamento quem faz é a nossa razão. Ah, então, a liberdade é uma herança né, daqueles que isso aqui acho que é o texto de Leão XIII. É uma herança daqueles que receberam inteligência ou razão com participação, porque não é própria, nós não somos a inteligência nem a razão. Nós temos inteligência temos razão os anjos também participam na inteligência mas eles não são a inteligência e a faculdade de escolher que, que é a liberdade né a, a liberdade é a faculdade de escolher entre meios que conduzem a um fim determinado eu vou tratar melhor depois dessa definição para poder chegar no erro do liberalismo e quem tem essa faculdade de escolher que é o, o, os homens e os anjos e Deus é senhor dos próprios atos bom é impossível a gente se mover sem que antes a inteligência nos mostre o que é o bem escolhido. Assim, o, o exemplo que o professor sempre dava do choró, né, O choró no avesso. Se eu tenho choró e, sei lá, churu na minha frente, eu tenho que antes de escolher eu, eu, eu sou movido a, a ter um julgamento para saber o que, que é um, o que é outro, para saber qual que eu vou escolher. Então, o, o cachorro ele vê duas coisas desconhecidas ele cheira, né? O homem ele vai perguntar, ele vai indagar, ele vai questionar, ele vai avaliar, ele vai examinar uh, e a gente só vai desejar então o que é necessariamente conhecido pela razão e apresentado à vontade como um bem, né, Como eu disse então julgar é um ato da razão e não da vontade. A gente pode errar às vezes a gente acha que é a vontade que julga, não? Quem julga é a razão. A vontade escolhe a, a, o que a razão nos apresenta como uma coisa boa julgada como bom, né? Por vezes, no entanto, acontece que a nossa razão julga errado, julga mal. Ela julga uma coisa como aparência de bem ou sombra de bem. Então a gente pode... Normalmente a gente erra nesse julgamento. Então a gente erra ou na nossa avaliação ou o no nosso apetite que escolhe errado. Mas sempre é um bem. Então uma coisa que parece bem. Então eu não... Eu não, eu não se eu olhar um martelo, por exemplo, eu não vou, a minha vontade vai fazer, nossa, como eu gosto de uma marteladinha no dedo. Eu adoro martelar meus dedos. Eu amo martelar meus dedos. Se eu martelar o meu dedo de mindinho é a melhor coisa do mundo. Não, claro que assim, a minha inteligência ela vai escolher aquilo que tem aparência de bem. Entendeu? Eu vou usar o um martelo para outra coisa. Eu posso até escolher o bem errado, mas eu nunca vou escolher um, propriamente um mal julgando ser mal. Então o nosso erro está aí. Sobretudo a gente peca quando a gente escolhe deliberadamente errado, né? Ou quer deliberadamente errado. Ocorre que por, por ver, é, quer dizer, a faculdade então de pecar não é propriamente uma liberdade. Na verdade, a pecar não é liberdade. Ou seja, nós não temos liberdade para pecar. Por quê? Porque quem peca age como escravo. Esse raciocínio é de São Tomás. É, quando a gente peca, a gente é movido por um agente exterior. Então eu vejo uma coisa que eu Erradamente quero e eu sei que eu não posso, na verdade eu estou me movendo porque aquela coisa está me atraindo de uma maneira errada. Assim como um animal é atraído para um, um alimento, assim também, e, e quem na verdade é, reconhece aquilo como um alimento nos animais são os sentidos, ele não tem razão, ele, é o fato, é o, o paladar dele, para o homem. Quando nós não aplicamos a razão, ou não aplicamos erradamente a razão para um determinado bem, julgamos errado e queremos mesmo assim, sabendo que é errado, é o bem, é aquele agente exterior que nos está traindo para ele. A gente julgou errado, a gente escolheu errado, claro que há uma, obviamente há uma culpa, mas nesse momento não é a liberdade humana propriamente que está agindo. É, nesse momento o homem se faz escravo daquele bem. Por isso que. Quem peca é escravo do pecado. Quem move um escravo não é a liberdade dele, mas é um agente exterior, porque o um escravo é movido por um agente exterior. Quem move o um escravo, quem manda no escravo é o senhor dele. Não é ele que se move por si mesmo, não é ele que delibera e decide, baseado na verdade ou no bem, que são imutáveis. Mas é o senhor dele que escolhe para ele. Se o senhor dele mandar ele errar, ele vai errar. E assim o um homem, quando erra, quando peca, ele é escravo do pecado. E o que, que liberta o homem dessa escravidão? É exatamente conhecer a verdade, conhecer o bem. Por isso que a verdade vos libertará. Então, quando o homem conhece a verdade, é que ele, é, o que o move é a verdade que ele conheceu, o que o move é o bem verdadeiro que ele amou, e não o objeto, e não o bem inferior. Porém, para o homem. Pelo próprio, pela própria condição em que se encontra, né, com a natureza é, corrompida, estragada, a natureza não é má, mas ela está é, é torta. Né? O homem tem que contar por, por benevolência de Deus e para que Deus possa de fato exigir, é, cobrar de nós o bem e nos premiar depois, é, Deus nos auxilia então com a lei e com a graça. Então, é muito importante ter essa ideia de que não é só a graça que nos ajuda a agir bem, mas a lei também. É necessário ter uma lei, porque nós, pelo nosso julgamento, não somos capazes propriamente de é, acertar no nosso julgamento. Né? Nosso julgamento ele é torto, a gente vai escolher errado. Então, Deus nos deu a lei exatamente como uma, um, uma, um manual de instruções né? é, a, é a verdade, só que aplicada às coisas para que a gente escolha o que é certo. E se omita do que é errado. Então a lei é uma norma para nos ajudar a escolher corretamente. É um auxílio de Deus. E a graça nos dá força para escolher quando nós não somos capazes por nós mesmos. E normalmente nós não somos capazes de escolher por nós mesmos. É muito importante entender, então, para entender o liberalismo, que não há liberdade sem lei. Para que haja liberdade verdadeira, é necessário que haja leis. As leis. São auxílios extremamente necessários e fundamentais para o homem, porque o homem por si mesmo não vai conseguir praticar toda a liberdade no seu, na sua plenitude se não houver leis, se não houver essa orientação das leis. Bom, a primeira lei com que o homem conta é a lei natural, que ela é escrita, ela é gravada, escrita no coração de todos os homens. Só que ela, de certa maneira, ela é ampla e vaga, ela não nos dá pormenores. Então, quando a gente começa a avaliar a lei natural, que a gente não consegue falar, deixa eu olhar minha lei natural e ver exatamente o que eu tenho que fazer, não, não é assim. É muito difícil, a gente age quase que instintivamente quando a gente, é, é, nós nos valemos da nossa lei natural. Né? A gente sabe o que é certo e o que é errado, mas de uma maneira um pouco vaga. Por isso que foi necessário que Deus fizesse os mandamentos. Mas o que é a lei natural se não a vontade de Deus, a lei eterna? É a mesma lei eterna gravada no coração logo, a lei natural gravada no coração do homem vem da lei eterna. Isso aqui é o raciocínio de Leão 13. Portanto, se a lei natural que está inscrita no coração do homem vem de uma lei externa, que é a vontade de Deus, logo a lei não pode nascer do próprio homem. Não sou eu que determino o que é a lei para mim. Eu não nasci com a capacidade ou com a faculdade de dizer as minhas próprias leis e dizer o que eu tenho que acertar, onde eu vou acertar, onde eu vou errar. Ela tem que vir de fora, obrigatoriamente, tem que vir da causa do homem, a lei. A lei é a razão eterna de Deus, porque a lei ela é uma série de ah, ordenações, são instruções para o homem e que nascem da sabedoria de Deus. Então é, é e é da vontade de Deus que ela seja aplicada. E colocada depois a coração dos homens. Mas a lei eterna, quando, ela, quando a lei natural que decorre da lei eterna é obedecida pelo homem, então nós estamos obedecendo a razão e à vontade de Deus. E a graça é o auxílio, é a força que nós temos para cumprir a lei eterna, para cumprir a vontade de Deus. Bom. Hum, Agora com relação, então, à igreja e à sociedade. É absolutamente, isso aqui é o 13, absolutamente na lei eterna de Deus, que é mister buscar a regra e a lei da liberdade. Não somente para os indivíduos, mas para as sociedades humanas. É claro, se a sociedade é composta por homens, com a mesma natureza, é necessário que a mesma lei que rege os homens individualmente tenha que reger também a sociedade. As leis civis, que são as leis humanas, escritas pelos homens, como a lei natural e a lei eterna elas são vagas, não tem um lugar que está escrito por, os pormenores a lei de trânsito. Você não vai achar na lei, na, na lei natural. Você não vai achar escrito na lei eterna por aí a lei de trânsito. Né? As leis de consumo, as, as regras do, do. Então é necessário que as leis humanas tenham por fundamento a lei eterna. Então, as leis, por, as leis civis têm por finalidade a perfeição da sociedade e garantir a verdadeira liberdade dos homens de obedecer à autoridade de Deus. Então, a lei civil ela só é justa quando ela faz com que os, a sociedade se aperfeiçoe como? Obedecendo a lei eterna, que é, é, é de acordo com a autoridade de Deus, imposta pela autoridade de Deus. A verdadeira perfeição, portanto, consiste em cumprir a lei eterna. Nenhuma sociedade eterna é mais. Favor da liberdade do que a Igreja Católica. Essa é uma das grandes verdades e, obviamente, é uma das grandes verdades combatidas pelo liberalismo, quer dizer que a Igreja Católica é a mais contra o homem, que é a organização social, mais contrária à liberdade que existe e exatamente é o contrário. Não há sociedade, a associação humana, mais a favor da liberdade verdadeira, liberdade real, do que a Igreja Católica. O Estado tem por obrigação, então, o Estado, que é o governo dos homens, o governo dos corpos, né, o governo material dos homens, tem por obrigação submeter-se ao juízo da Igreja Católica para garantir que as leis civis estejam de acordo com a lei eterna. Tá, essa, essa submissão é necessária exatamente para colocar nessa ordenação civil uma harmonia com a lei eterna. Bom, o liberalismo. Então, o primeiro liberal foi Lúcifer. Que disse: Não serve, a não servirei, não obedecerei. Não obedecerei o que? A autoridade de Deus. Então, foi o primeiro ser que se opôs à a, a vontade de Deus, a lei eterna. Foi Lúcifer dizendo que não obedecerei. Então, ele foi o primeiro escravo, propriamente. Né? O conceito de liberdade, segundo Leão 13, que ele está colocando, então, todo homem, e na verdade esse é o conceito que vem de São Tomás, todo homem deve escolher entre bens lícitos. Um desses bens, dentre eles, né, para atingir um fim bom. Por que, que há essa distinção, não simplesmente entre bens para atingir um fim bom? Porque você está colocando, então, uma, uma, um, um, né, uma categoria, um, um distintivo a mais, que é a licitude do bem escolhido. Eu não posso escolher bens ilícitos para se atingir um fim bom, e eu também não posso escolher entre bens lícitos atingir um fim mal. Então, uma faca pode ser utilizada para matar uma pessoa, para fazer uma operação, tá bem? Eu também posso usar drogas, que são um bem em si mesmo neutro, para é, me drogar e ficar é, sem a razão, sem uso da razão, ou posso usar para curar uma doença. Então a droga de si, ela é, ela é um bem lícito, ela não é de si um mal, né? ela, ela é neutra. Bom, então o que, que julga se alguma coisa é de fato lícita ou ilícita? É a lei eterna, é a vontade de Deus, não é a lei dos homens. É a lei eterna, se a gente for levar aos, as, as consequências. E o um fim bom é, como eu disse anteriormente, a perfeição do homem e a perfeição da sociedade. Então, disso tudo se decorre que o homem é incapaz de, de, de legislar sobre si mesmo, e o homem que se diz capaz de, de legislar sobre si mesmo, ele está dizendo: Não servirei. Então, ele está repetindo exatamente o ato de Lúcifer. E agora vamos tratar propriamente do, do aqui eu começaria então de fato na sequência do livro para poder mostrar a tese que o liberalismo é pecado e ponto final o que é interessante é que o livro foi escrito em 1884 e ele já começa e tem uma se não me engano um prólogo uma coisa assim onde ele diz que é muito mais fácil e é até conveniente bater num aço num, num, num ferro enquanto ele está quente candente rubro do que quando ele está frio, porque quando a gente bate no ferro frio, a gente bate muito mais, com muito menos efeito. E quando o ferro ainda está quente, é muito mais fácil moldar e dar é, for, é, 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 forma né, aquele, aquele, aquele aço, é, aquele ferro né, que está é, quente. Assim, o erro do liberalismo, e a sociedade estava sofrendo com o erro do liberalismo, no momento em que ele resolve, então, pegar o martelo, e normalmente os os polemistas, os santos, ele mesmo comenta isso daí, são suscitados por Deus no momento em que o ferro está em brasa, que é mais fácil ser batido e ser consertado do que em épocas que o erro está mais frio, né? Então, por exemplo, hoje em dia seria muito mais ineficiente, sei lá, combater o arianismo do que combater o modernismo, por exemplo. O modernismo ainda é muito mais candente e muito mais fácil de ser combatido do que, e mais até eficiente, né, ser combatido hoje em dia. O liberalismo também, apesar de ser uma, uma, um, um problema mais antigo, ele ainda é candente. Muito embora hoje em dia as pessoas nem saibam mais o que é propriamente o liberalismo e uma coisa que o professor Orlando sempre dizia para nós é que nós todos, nós todos somos liberais. Nós nascemos no liberalismo, nós somos liberais, em graus diferentes, mas nós nascemos hoje em dia no mundo moderno, nascemos liberais. Só que o liberalismo é uma armadilha muito sutil e múltipla, né? porque exatamente como é um erro de, de princípios, é um erro de filosofia e ele ataca a raiz das coisas, então ele pode ser muito bem confundido em várias áreas né? da sociedade humana e da cultura. Então ele vai aparecer como uma escola, quando ele trata mais de filosofia, ou quando ele está ensinando, como um sistema, quando ele é mais uma doutrina, como um partido, quando ele tem mais uma atuação pública política, ou como, como uma seita quando ele organiza os homens para agir e difundir o mal. Então, de diversas maneiras os homens podem agir sendo liberais, né? E os liberais hoje em dia, e desde que desde que começou, né, mas principalmente hoje em dia, eles enchem a boca para dizer que são liberais como se fosse uma coisa muito, muito boa. Não, fulano era um liberal, né? Põe assim como se fosse uma grande virtude daquele, daquele expoente que ele era um liberal. Ninguém vai falar, o Fulano era um comunista. Ninguém, mesmo os comunistas hoje em dia, por exemplo, no Brasil, se o Fulano falar que ele é comunista, ele dificilmente uma, ganha uma eleição. Agora, o Fulano era um liberal. Tal Fulano era um grande liberal, um grande homem. Então, isso é colocado como uma grande virtude daquela autoridade. Né? Ah, e o, o liberalismo ele pode ser tanto um conjunto de ideias falsas. Como um conjunto de, de fatos criminosos, de atitudes criminosas. As duas coisas, nas duas coisas, pode ter, é, pode, pode estar é, sempre embebido de liberalismo. Né? Agora, sobretudo, que o, padre, o autor, que é o padre Salvanique Sardá, ele fala: sobretudo, o liberalismo é uma seita, porque ele organiza os homens para espalhar o mal. Ele não é simplesmente uma doutrina, mas ele é. Das, os liberais têm como natureza agirem para a difusão do liberalismo. Não basta simplesmente pensar no liberalismo, mas ensinar, mas eles têm que agir e tirar as consequências do liberalismo. Uma definição que o padre Salvani dá é que é a absoluta soberania do indivíduo com inteira independência de Deus e de sua autoridade. Lembra que eu falei, então, que o homem não é um, não é um, um bom legislador de si mesmo? Então, quando o homem se declara soberano e ele se diz é, como o um legislador de si mesmo, ele se põe então em independência da autoridade divina. Bom, quais são os princípios ou, ou os princípios né, de onde decorrem todas as consequências e atos do liberalismo? Normalmente a gente vai ver isso. Aí. Sendo, a gente vai, muitas coisas que a gente vai ver em discurso de partido político, é impressionante. Como se fossem grandes virtudes dos partidos, né? grandes ideais. Né? Então, a soberania da sociedade com independência do que não venha dela mesma. Então, a sociedade é soberana, o país é soberano. Não sei o que, quando falam em soberania, na hora a gente já vê, isso é liberalismo. Essa palavra soberania ela é profundamente ligada ao liberalismo. O partido Liberal, pela soberania da nação, pela soberania, soberania dos povos, soberania não sei do que... Então, a soberania nacional, ou seja, o direito do povo para legislar e governar-se com vontade expressa primeiro pelo sufrágio, pelos votos, depois por maioria parlamentar. Isso aqui é propriamente isso aqui é um dos princípios liberais. Então, nós vivemos no liberalismo há muito tempo no Brasil e no mundo todo. Né? E há de quem disser que isso é, isso é ruim. Então que ninguém se duda. Quando as pessoas vêm com esse discurso de que não, pelo voto, pelo voto, que é o, é o meio mais justo de se eleger. Bom, liberdade de pensamento para a moral, política e religião. Então, isso aqui é um dos princípios do liberalismo. Toda moral, ela é, é livre. Moral livre. Significa que todo homem é livre para escolher o que é bem para ele e para a sociedade. Ou a própria sociedade também escolhe o que é bom para ela. Liberdade de pensamento. Todo homem. Seria a do indivíduo, né? Isso. Cada um vai criar a sua própria lei. Nada que de fora dele, ele aceita se ele quiser. Isso. Todo, todas essas liberdades que eu vou falar aqui, elas decorrem exatamente isso que o André Mello está falando. Que todo homem, então, se diz autônomo e livre, soberano, autor das próprias leis. Ele é capaz, por ele mesmo, de dizer o que é certo e o que é errado e determinar para ele o que é bom o que não é bom é, então liberdade de pensamento é, é próprio do liberalismo todo homem é livre para pensar o que quiser o relincho que ele quiser ele é livre para defender com a bandeira dele e ninguém pode se opor politicamente também que a gente pensa hoje em dia a quantidade de partidos políticos que vão do da, da matiz de cor até o oposto, todas elas têm a mesma liberdade, todas elas se dizem certo. É claro que temos um problema aqui. Né? Ninguém quer ter um mínimo de bom senso acredita que isso aqui é, é bom. Ah, não, a democracia, é, a, como chama, a liberdade política, a diversidade, né? Quer dizer, tem partido que diz a e tem partido que diz anti a. Isso aí não pode ser bom. E os dois têm o mesmo direito à, à, à expressão. Tá, liberdade de religião. Todas as religiões têm liberdade. Ainda não é propriamente que todas as religiões são verdadeiras. No fundo acaba dando nisso. Para o liberalismo, todas as religiões são verdadeiras, o que é a mesma coisa que dizer que todas as religiões são falsas. E aí a gente já tem um princípio de contradição também. Que como é que as religiões todas são verdadeiras e ao mesmo tempo todas são falsas? A liberdade de religião significa dizer que todas as religiões têm liberdade para cultuar o seu Deus. Ninguém pode dizer que é, a minha religião tem o, o, de, o direito único de cultuar a Deus em detrimento de todos os outros cultos, né? liberdade de imprensa, isso parece que é o grande, a, a grande bandeira do, do, da imprensa hoje em dia, que falar atentar contra isso é atentar contra a natureza humana hoje em dia, né? Que se falar que a imprensa pode publicar o que ela quiser. Ah, imagina, falou a palavra censura ou falou a palavra controle, já, já é um, o fim do, do mundo. Só que quem propõe um controle da imprensa, atualmente quer dizer que quer ter o controle das informações e da verdade. Não quer dizer que é contra que a imprensa diga o que ela quer. Né? A liberdade pregada é a liberdade ilimitada. A imprensa pode dizer o absurdo, a mentira que ela quiser. Liberdade de associação também é um, é um dos princípios do liberalismo. Todos os homens são livres para se associarem e defenderem nessa associação que elas querem. É a associação das pessoas que gostam de marteladinha no dedo esquerdo. É absolutamente livre. As pessoas vão sair de lá todas gangrenadas, mas tudo bem. Ninguém pode dizer o contrário. São pessoas felizes. Racionalismo individual, político ou social. Aqui a palavra-chave é o racionalismo. Racionalismo significa que todo homem dotado de razão tem em si mesmo a faculdade que decide tudo para ele, que é a razão. A razão, então, é soberana e a razão ela tem o poder, tem a força de decidir o que é certo e o que é errado. Liberdade de ensino, que é ensinar o erro, ensinar a mentira, ensinar o evolucionismo que for, ensinar a doutrina de gênero que for, ninguém pode dizer o contrário. Separação da igreja e do Estado. É que vocês já estão vendo, não precisa nem dizer que, obviamente, tudo isso é uma grande armadilha para a perseguição da igreja. Perseguição de quem se opuser a isso. O que é uma grande contradição e qualquer pessoa de bom senso logo nota que como é que você pode dar liberdade a todos e, ao mesmo tempo, perseguir uma. A favor do ensino laico. Né, a favor de que não haja interferência da igreja no ensino. Matrimônio civil, porque assim como... Igreja e Estado têm que ser separados. Assim também, homem e mulher, é, não, não há um sacramento que os una, mas um contrato. E que esse contrato pode mudar a hora que quiser. Assim também a igreja e Estado separados, eles podem se juntar para um determinado, para, sei lá, fornecer ah, uma obra caritativa ou, ou filantrópica, é, Comida para a população, eles podem até se associar, mas a rigor, um não tem nada a ver com o outro. Assim também, no um matrimônio civil, um casamento é um mero, um mero contrato de um papel que pode ser desfeito a hora que quiserem, basta que uma das partes queira romper com esse contrato, mas não há sacramento. É, e a secularização, de um modo geral, né, que é colocar. Nada deve estar submisso a. a, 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 a a orientação espiritual da Igreja, mas tudo tem que ser secular. Ensino secular, todas as associações seculares, entidades públicas, é, tudo tem que ser do mundo. A Igreja não tem poder secular nenhum, nenhum poder político. A Igreja não pode mandar em nenhuma sociedade, nada disso. A Igreja ela tem que ficar no cantinho dela, no máximo tendo um culto dela bem restrito, né? E o ateísmo Social, ou seja, Deus não precisa estar na sociedade, não tem necessidade nenhuma, não há necessidade nenhuma de existir Deus na sociedade, né? Deus está fora de qualquer sociedade. Ah, obviamente, a gente assistiu na história incontáveis consequências, né? Revoluções, que são, que quando há uma tomada de poder por mera, por mera na verdade, a gente fala que é vontade do povo, mas obviamente não é vontade do povo, o povo é simplesmente insuflado a isso, mas. Toma-se o poder como se tomasse uma, uma decisão qualquer. Né? Vamos tomar, tomar o poder, faz uma revolução. Derruba-se monarquias, uh, controle de, o, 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 o Estado controlando o, o, a nomeação de bispos, de padres, na né, interferência do Estado no, no poder da igreja. Muitas vezes com o poder do Papa, né, poderes próprios do Papa. Tomada de territórios da igreja, a gente viu isso acontecer tantas vezes perseguições sem fim, expulsão de ordens religiosas, proibição de culto. A gente estava conversando ontem com o Gabriel Murai, meu afilhado, eles têm lá no seminário deles um seminarista que é chinês, e ele fala que se ele entrar na China, ele tem que entrar como civil, ele não pode usar batina, e eles têm que, a igreja verdadeira, chinês, que está na China, né, ela, tem, ela é sempre escondida, né? A gente não sabe olhando. Primeiro que é tudo bem parecido lá, mas olhando quem é padre, quem é bispo, quem não é. E então essa, pro, essa proibição de culto é muito ativa, né? Há uma caça a quem é, se, a gente sabe o dia inteiro é assim, né? Se você vai, eu ando às vezes rezando o terço, é impressionante. Todo mundo olha o terço, né? As pessoas ficam olhando o terço, assim, que <laughs> que essa pessoa tem na mão? Uma vez eu fui Rezar o terço no condomínio dos meus pais, eu estava com o terço na mão, aí o segurança parou, olhou e falou assim: Você perdeu o um cachorro? Aí eu falei: Não, não, que está com a coleira. Aí ele falou: Não. <laughs> ah, desculpa. Então quer dizer, nem sabe mais o um que é um terço. Né? É, enfim, todos esses problemas que a gente é, é, ouve falar diariamente de perseguição à religião. Né? E a gente vê consequências grandes, como por exemplo o romantismo. Que é exatamente o liberalismo nas artes. Não tem regra nenhuma, não tem razão, é contra a razão, contra qualquer regra de estética, contra qualquer ordenação e contra, contra qualquer finalidade de bem ou de educação para as virtudes na arte. Faz o que quer, é, é, seja movido pelos seus sentimentos, pelo seu coração, você é livre para fazer o que quiser, desde que não faça o que é certo. Então, o liberalismo na arte. Bonito. É a própria pessoa, assim como a própria pessoa tem poder de legislar sobre ela mesma, assim também o próprio artista legisla sobre o que é bonito. E aquilo é indiscutível. Se o fulano quiser martelar o dedo e achar bonito, o dedo gangrenado dele vai ser exposto na Bienal. Exatamente. Gosto não se discute é uma uma fórmula grosseira de liberalismo na arte. Então a Revolução Francesa impôs a guilhotina à liberdade. Tem uma contradição flagrante, né? Incontáveis efeitos em todas as áreas humanas ao é que a gente assiste liberalismo. Isso foi. Peraí, deixa eu ver Por que deu errado aqui? Isso. Então, por que, que o liberalismo então, é pecado? E aqui ele põe uma categoria ex generis su gravíssimo, que quer dizer gravíssimo no seu, no seu, no seu gênero, né, No seu tipo. Ele é gravíssimo. Não é um pecado qualquer. Então ele põe como erro absoluto. É o um mal sobre todo o mal, porque não é simplesmente um ato mal, que pode ser o um movimento de uma paixão, ou um descontrole, uma fraqueza, mas é um erro na raiz. É uma opção deliberada por todo o mal. Quem escolhe ser liberal, escolhe tirar Deus e decidir o que é bom, ele opõe o que é bom, ele começa na raiz com o um erro. E é um pecado contra a fé, exatamente quando a gente coloca a razão acima da fé, coloca a razão acima de Deus. A gente está exatamente expulsando a fé, é o, da sua raiz. Então, não é contra um dogma, não é contra um ato do credo, uma, uma, uma nota do credo, mas é contra toda a fé, é né, contra toda a revelação. Por isso que ele é um ato gravíssimo. Então, na ordem das doutrinas, é contra a fé gravemente, porque a supremacia absoluta da razão nega a jurisdição absoluta de Cristo quer dizer, nega que Cristo tem o poder de dizer o que é certo, o que é errado e ditar a lei. E nesse mundo, no território de Deus, que é, que é esse mundo. Nega a necessidade da revelação, nega a autoridade de Deus Revelador, nega o magistério infalível do Papa, quem é o Papa para dizer o que é certo, o que é errado, o que é dogma ou o que não é, interferindo nas nações, até o poder temporal do Papa. Nega todos e cada um dos dogmas, porque não tem como negar um sem negar os outros, mas não é expressamente um que eles negam, eles negam todos, porque eles negam. A fonte do dogma, que é a revelação, nega o batismo, porque não há desigualdade é, nos homens. Então negam já o sacramento do matrimônio. Ah, eu falo aqui, nega a santidade do matrimônio, nega o batizado. Acaba negando todos os sacramentos, obviamente. Então, na ordem dos fatos, nega a moral, nega os mandamentos, nega toda a regra própria da lei, da lei de Deus para o homem, colocando a razão acima de toda a razão eterna, prega a moral livre e todos os pecados decorrentes disso, todos eles. e aliás, para eles não basta simplesmente o homem ser livre para pecar, mas todos os pecados têm que ser legítimos, enquanto que a infração de todos os sacramentos e todos os mandamentos, desculpa, passa a ser também legítima. Né? assim como os pecados são legitimados, a infração direta aos mandamentos também é legitimada. portanto, ser liberal é ser herege. Ah, mas o tal presidente, tal candidato, tal não sei o que é liberal. Herege. Herege. Não é um pecado simples. Não é simplesmente um adultério, não é uma blasfêmia, não é uma, uma ganância, uma corrupção é, pecuniária, mas é de fato uma heresia. Existem vários graus de liberalismo. Eu tinha citado no começo: escola, seita, partido e liberais completos. né? Então, quando a gente fala em sistema doutrinário, a gente está falando uma escola liberal. Quando a gente está falando uma organização de adeptos para pro propagar e difundir, a gente está falando já numa seita, já tem um caráter mais religioso. Um partido, são agremiações e associações na esfera de direito público. Todas essas maneiras aí, o liberalismo leva os homens ao pecado. E aquilo que é um pouco mais raro, que são os, os liberais completos, né? Uh, porém, o liberalismo ele tem graus, assim como você tem bebidas alcoólicas com diversos graus e diversas maneiras de derrubar uma pessoa, né? ninguém vai começar, ninguém que nunca tomou nada, não vai começar tomando, sei lá, tequila, vodka, ele vai começar com bebidas docinhas, vai começar com o que é muito agradável. Então tem graus de alcoolismo e liberalismo para todos os gostos e graus de corrupção. Mas no fundo, no fundo, o liberalismo é um só. E o liberalismo católico, então, seria possível? Essa é uma pergunta muito interessante. Porque a maioria dos, dos movimentos católicos que a gente vê se manifestando na mídia hoje em dia são todos liberais, a rigor. É possível? Então ele fala que é a mais odiosa e repugnante união ou associação. É um erro funesto e que propõe conciliar doutrinas fundamentalmente inconciliáveis. É como juntar sim com não. Não dá. Na mesma, no mesmo juízo, falar que uma coisa é boa e ruim. Ao mesmo tempo, sob o mesmo aspecto, é isso que faz o liberalismo católico ou o catolicismo liberal. E uma máxima do catolicismo liberal é que a igreja é livre no Estado livre. É uma contradição. Porque se o Estado é livre e o culto é livre, as religiões são livres, a igreja não é livre. Porque é próprio da igreja defender-se, é próprio da igreja expandir-se, é próprio da igreja corrigir as pessoas, os sacramentos. Então não dá para a igreja ser livre. Como deve ter que ser num estado livre. É como o que acontece quando se libera o corpo da alma, o sujeito morre. Assim também uma sociedade onde a Igreja é livre do Estado, a sociedade morre. Então sobre a fé, o que diz o liberalismo é que a fé ela é puramente de foro íntimo. É uma, uma intimidade minha. Quem decide a fé sou eu. Se eu quero acreditar. Em todos os dogmas, menos um, eu sou livre e estou praticando a fé. Ninguém pode me dizer o contrário. Ah, eu não acredito que Nossa Senhora foi sempre virgem. Todo... Tinha um rapaz que dizia, não, que Nossa Senhora foi mãe de Deus é muito difícil. Hein? Eu sou católico, mas isso aí não faz sentido. Eu falei, então não é católico. Então não é de foro íntimo. Livre exame. Ah, eu examino e determino o que a Bíblia diz. Isso aí propriamente é protestantismo. E uh, pelo sagrado princípio da liberdade intelectual. Então, a liberdade da pessoa pensar o que quiser é uh, sagrado, é intocável, é um dogma. Né? E a favor, então, como eu disse, do ponto de vista individual, que a fé é de foro íntimo, mas ao mesmo tempo a fé ela é tratada numa sociedade como uma coisa natural. Né? É, o valor da igreja, a igreja fez muitas, a igreja tira as pessoas do crime. É, ela as pessoas são mais trabalhadoras, constrói prédios bonitos, é, é, Contribuiu com as artes. Então, do ponto de vista social, a igreja fez muito bem, muitos bens, né? é, Acabou com o canibalismo, a, apesar de que nem isso eles gostam muito. Mas né, quando é para falar algum bem que a igreja fez, É esse tipo de coisa que a igreja faz né? uma coisa natural, né? O que, que é? O que, que a fé traz de naturalmente bom Traz homens honestos, né? Dá um ar de grandeza, as pessoas que são normalmente católicas né, têm, ah, vão em templos bonitos, vão visitar as igrejas, né, que são bem construídas. Tinha, então, estética, tinha é, riquezas, né? isso que as pessoas vão ver como coisas boas. Né? Até tinha os embates, discussões filosóficas, isso fez com que a filosofia progredisse muito. Né? Isso é uma coisa muito boa, né? os debates filosóficos. A igreja nem sempre ganhou, mas o que importa é o progresso. Né? na ciência também, tinham vários padres que são cientistas né? então no máximo a esfera que a igreja consegue de bem é isso e é quase que um deboche né? e há é uma separação também entre um liberalismo especulativo né? mais doutrinal e um liberalismo prático então o liberalismo especulativo ele é mais teórico ele é mais acadêmico né? escreve livros, ele é mais uh, puro né? ele é claramente ateu ele é claramente contra os sacramentos é, até violentamente contra a religião. Né? Ele trabalha normalmente às sombras, ele aconselha os partidos políticos, ele aconselha as autoridades, ele está por trás. Mas ele é muito mais claro e, e violento. Mas é um pouco mais velado no sentido né, de publicidade. E o segundo é uh, um, um liberalismo que atua na sociedade e está em todos os cantos, como se a religião não existisse. Não, vamos fazer, tem que fazer uma coisa boa lá com... Até vão agir junto com o padre para dar sopa para os pobres, dar roupa para os pobres, cortar o cabelo deles, fazer a barba dos mendigos, é, tirar as, as mocinhas da rua, não sei o quê, essas coisas assim, né? Os candidatos que vão à missa comungam, não é que ele é bonzinho, até dá mão, as mãos do Papa, né, comungam. Né? Esse é o liberalismo prático. É um liberalismo tão ruim como o outro ou até pior, né? Que é, é quando ele passa a ser bom exemplo, né? Bom, existem condenações dos papas, isso já é uma coisa conhecida, muito conhecida. Então, Pio VI foi o primeiro que teve um ato muito violento, que foi condenar a declaração dos direitos do homem, né? Todo homem nasce livre, aquela baboseira toda. Logo de cara, ele já condenou essa baboseira na Revolução Francesa. Gregório XVI condenou os erros de Lamennais, que era um político francês. Ele era padre, André? Era padre, né? É, condenou explicitamente o liberalismo, né? Pio Nono foi chamado de o açoito de liberalismo. Pio Nono se dedicou grande parte dos, dos ensinamentos dele contra o liberalismo, inclusive de uma maneira muito violenta e muito ativa. Obviamente ele perdeu, né, porque o liberalismo reina hoje em dia. Mas ele era muito violento, foi muito violento e é muito evidente, é né, muito claro as, as condenações na, nas... Não tem... Não tem ele, ele condena os erros. Né? Quem disser tal coisa, quem disser tal coisa, é tá muito claro. Ler os sílabos é muito curioso, porque parece que é tudo que a gente conhece hoje em dia. Está né? tudo condenado já. E Leão 13, com essa Cíclica Libertas prestantíssimo, que é muito didática, é muito bem construída, muito bem escrita. E agora uma coisa que ele, o padre põe que é bem interessante... Para a gente não ter erros nisso, né? naquilo que parece liberalismo, mas na verdade não é, e naquilo que não parece, mas na verdade é liberalismo. Isso aqui é muito útil para nós hoje, nos movimentos de direita, nos candidatos, nos movimentos políticos, nos movimentos católicos ou ditos católicos, nos movimentos conservadores, essas coisas que tem aí de, de, de associações entre. O que une é a direita. Né? A direita liberal. A gente ouve isso daí, direita liberal. Não, é o um expoente da direita liberal. Como se fosse assim, então é a escolha certa. Não é para que ninguém se iluda. Então, as formas de governo, quaisquer que sejam, não são liberais. Não, professor, mas a democracia. Não, a democracia em si não é liberal. A democracia é liberal é liberal, que é a que a gente conhece hoje. Mas a democracia, como forma de governo, ela não é de si liberal. Nenhuma maneira, nenhuma forma de governo é de si liberal. Mas elas podem se elas estiverem submissas a, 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 ao crivo da Igreja, né? as leis de Deus ela pode ser perfeitamente católica. Por outro lado, muitas monarquias podem ser liberais, por exemplo. Ele cita vários casos. A direita, os conservadores podem ser liberais e estragar tudo, é envenenar o que pode ser muito bom, né? Se, ela se, se, se um determinado movimento direitista, conservador, tradicionalista, se opõe às leis do Papa, as, ou se opõe simplesmente a reconhecer o Papa como Papa, ela já é liberal. Por exemplo, os sérgio vacantistas, que são muito ativos hoje em dia na internet, que têm milhares e centenas de milhares de seguidores, eles podem defender toda a doutrina, 99%. Quando eles dizem que o Papa não é Papa, eles são liberais, como os outros. Então que ninguém diga o contrário. Né? São, ninguém... Ah não, mas eles têm... Até apostilas escolares muito boas, eles têm colégios, têm atitudes muito. Né, difundem a missa, são liberais. São então, ainda mais perigosos e venerosos. Né? Que isso fique bem claro. E como um católico pode se tornar liberal. Deixa eu só ter o um controle da hora aqui. Um católico pode se tornar liberal, por exemplo, eu, eu vou. É, Dez possibilidades aqui, né? Filiando-se formalmente a um partido liberal. Se um partido é conhecido, conhecidamente liberal, ele passa a ser liberal também, qualquer um que se filie a ele. Se ele simplesmente manifestar publicamente uma simpatia a um partido ou movimento, evidentemente liberal, mesmo sem se vincular formalmente, ele também pode se tornar liberal. Se ele se votar em candidatos manifestamente liberais... Compactuando só por uma parte das ideias, mas ele aceitou o liberalismo junto. Se ele compactuar com opiniões econômicas, administrativas e o, o, o liberalismo, vai por tabela. Ele engoliu junto. Se ele escrever em jornais liberais, em livros liberais, se ele participar de trabalhos acadêmicos de cunho liberal, ele também é um liberal, se torna um liberal. Se ele, se ele assina. Um determinado periódico manifestamente liberal, diz o padre que ele está contribuindo materialmente para um partido liberal, um, um jornal liberal. Porque exatamente esses jornais muitas vezes têm na assinatura o meio de sobrevivência. Então você está exatamente dando de comer para o monstro. Administrar, vender, imprimir, distribuir, anunciar ou subvencionar periódicos liberais ou livros liberais, mesmo que somente por profissão. Então, se o Flávio Carmelo começar a editar livros liberais. Já era, não pode. Pais de família, professores, donos de estabelecimento, autoridades que se calam quando são consultados sobre esse tema. Se eles não falarem nada, se omitirem, eles têm a obrigação de falar contra o liberalismo. Eles também compactuam com o liberalismo, com os erros do liberalismo. Então é a obrigação das autoridades. Quando é, apertadas, elas têm que condenar. Se, se elas não condenam normalmente, quando. Aparece a ocasião, elas têm que se manifestar quando ele oculta a própria convicção boa para parecer ser ruim. Quando ele aparece num, ele, ele não é, ele é contra, eu sou contra tal candidato, mas eu apareço lá junto só para né? Então ele está parecendo que ele é a favor, entendeu? Ele tem o erro é o mesmo. Comprar a propriedade aqui. Já é, esse oitavo é muito é uma coisa que acontecia muito na Espanha no tempo dele. Ele, ele, ele cita lá um problema que tinha. Mas que pode, enfim, de alguma maneira ser importante a gente saber, que é comprar propriedades sagradas ou de beneficência sem autorização da igreja, sem o beneplácito da igreja, mesmo que seja só para negociar. Não, eu comprei um terreninho ali da igreja que foi meio que espoliado pelo Estado, não está tá numa coisa de desapropriação, não entendi muito bem, eu fui lá só para fazer um negócio, não pode. Tem que ter autorização da igreja, se o bem é da igreja, é da igreja. Emprestar ou alugar a própria casa para reuniões liberais ou eventos para financiar o liberalismo também não pode. E celebrar. Participar de festas cívicas, festas da Revolução de não sei das quantas, atos notoriamente liberais ou revolucionários, participar dessas festas. Não, eu só vou lá tomar uma, comer uma fogaça. Né? Então não pode é participar desses eventos, você está festejando um ato liberal. Regras de prudência cristã que deve observar o bom católico em trato com os liberais. Isso aqui já são atos práticos muito importantes para nós. Naquelas relações necessárias, por exemplo, um filho tem um pai liberal. Como é que ele se comporta com, com o pai? Então, evidentemente, ele não pode abandonar o pai, ou um cônjuge, né, a esposa e o marido, aquilo é necessário, então ele não pode abandonar porque o outro é liberal, mas ele não pode compactuar com as ideias, não pode participar de atos onde seja festejado, celebrado, nada liberal, reuniões liberais, não pode participar. E o conselho dele é que essas pessoas procurem também participar. De uh, ou estar sempre ligados a autoridades não liberais para contrabalancear isso, daí né? e evitar e fugir a todo custo de discussões sobre esse tema com os pais, com, com o cônjuge. E se tiver que entrar, que entre muito bem, munido porque senão vai ficar ruim para ele. Então, estudar o problema, estar preparado, evitar, mas se não tiver jeito, tem que estar preparado nas relações úteis, por exemplo, de negócios. Se eu tenho um cliente ou um fornecedor ou um patrão que é liberal e, e ativo, por exemplo, a coisa ali tem que ser simplesmente profissional. Comércio, toma lá da cá. A coisa se encerra na negociação. Você não pode participar, não, vem em casa, a gente vai fazer um happy hour lá, vou juntar os membros do partido. Não pode, entendeu? é só tomar uma cervejinha. É, e com é, pessoas. Simplesmente por deleite, por amizade, para dar umas risadas, não, eu vou juntar com a turma da faculdade, não, tudo bem que o pessoal lá é tudo Lulalau, é tudo sei lá o quê, entendeu? É tudo, apoia um determinado movimento ou outro. É, essas coisas devem ser evitadas, não se vai. Né? É, a gente tem que procurar amizades boas, tem que procurar. É ter afeição a pessoas boas, mesmo que elas sejam a princípio antipáticas, a gente procura pessoas corretas para ser amigo e se relacionar. Agora com relação à intransigência. Deve ser intransigente com o liberal, desgostando-o, contrariando, -o, prejudicando -o materialmente, privando a própria vida, ou seja, é precisar, pode se defender na faca, na bala, em certas ocasiões, ou em seu bem, ou seja, pelo bem da pessoa. Ou pelo bem próprio, né? <laughs> Entendeu? Você pode se defender. Pode contrariar, se precisar, pode até prejudicar materialmente. Tirar um bem que faz mal para a pessoa. Né? Ou em bem de uma outra pessoa, um próximo que tenha um melhor direito. Por exemplo, uma criança que tem, se eu tenho na família um, um membro lá que é mau exemplo para os outros, eu posso até prejudicar materialmente essa pessoa para fazer bem para os outros. Tirar uma revista, tirar um computador, um celular, não tem problema entendeu se essa pessoa atentar contra a vida eu posso inclusive atentar contra a vida dela também é, é legítimo isso é quem diz é a igreja não sou eu ou em maior serviço de Deus então se eu vejo Deus sendo atacado Deus não tem como se defender então é obrigatório ou necessário que os homens intervenham então você pode quebrar o bezerro de ouro tá bom e aqui uma frase do padre porque há poucos intransigentes, há, totalmente, há atualmente poucos carita, é, caritativos. Então ele diz que a caridade exige a intransigência, que ninguém se sinta amargo e é, in, antipático, porque está fazendo assim. Então a caridade liberal hoje em dia, hoje em moda, é na forma. O afago, a condescendência, o carinho, tudo isso com erro. Né? Não, vamos fazer um afago, não, tem que ser carinhoso com os maus, passar a mão. Assassino, porém no fundo é o desprezo essencial dos verdadeiros bens do homem e dos supremos interesses da verdade de Deus, então tem que ser intransigente. Uma pergunta que ele faz: é conveniente ao combater o erro combater e desautorizar a personalidade que sustenta e propala? Ou seja, eu posso humilhar, debochar da pessoa que está ensinando o erro? Posso tirar a sarra dele? Pode tranquilo. <laughs> é o que o professor Orlando fazia muitas vezes e ele dá exemplo dos santos padres. Então, os santos padres, quando tinham debates, humilhavam, tiravam sarro e debochavam dos, dos, dos inimigos, sem problema nenhum. Por quê? Isso é um interessante o raciocínio. Se eu estou andando na rua e eu estou armado, se eu tenho como me defender, vamos supor que eu estou lá numa guerra, numa batalha, estou com um rifle. E eu vejo tiros saindo de um determinado prédio contra mim. Eu vou atirar na bala ou no atirador? Eu vou atirar no atirador. Ninguém vai ficar tentando mirar nas balas. Eu tenho que atingir o sujeito. Eu tenho que humilhar, derrubar o sujeito. Tá bom? Então, que isso fique bem claro. Não tem problema nenhum debochar do oponente. Quando é necessário, claro. Então, não, eu respeito você, mas Vossa Senhoria é uma mula. Não, é assim que a gente faz, né? Então, respeito. É uma contradição, né? Não, eu respeito todo mundo, mas eu falo o que eu quiser. Então, não respeito. Dos caminhos por onde com mais frequência vem um católico a cair. Frequentemente se cai na corrupção do coração pela prevenção da inteligência. Porém, o mais comum é cair no erro por é, é, cair no erro, faltou uma palavra aqui, da inteligência por corrupção do coração. Então as duas formas se pode errar. Não é que a gente erra primeiro na inteligência e depois a gente ama o erro, mas das duas formas. A gente pode começar o professor dizia, não existe amante sem herege. Né? Primeiro o fulano tem um problema moral e depois ele começa a defender o erro. Mas o contrário também, o um intelectual, intelectual pode ter. Não existe herege sem amante. Isso. Exatamente. Não existe herege sem amante. Mas também eu posso ter um erro intelectual e disso criar um sistema moral, criar uma regra própria derivada desse, dessa filosofia, e agir mal. São né? então, as duas formas de cair no liberalismo. Então, quais são os três formas que ele dá aqui? Primeiro, pelo desejo natural da independência e vida livre. Não, eu quero viver a minha vida, essa vida aqui, eu quero tirar para mim, vou fazer o que eu quiser. A regra quem decide sou eu. Pelo desejo de aparecer, de chamar atenção. Por quê? Porque se alguém age mal, se um artista de televisão, um cantor, comete um escândalo público, ele está em todos os jornais. Então é muito fácil aparecer por um pecado. Agora, faz um ato bom para você ver. Nunca você vai aparecer no jornal porque você fez um heroísmo. Heroísmo de verdade, não salvar um cachorrinho que está sendo atropelado. Então, heroísmo católico. Uma pessoa que defende Deus, uma pessoa que é, intercede por uma, por exemplo, está tendo lá um, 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 um ato contra o Santíssimo, um sacramento. Se você foi lá defender o Santíssimo, nunca vai aparecer no jornal. Então, para uma pessoa aparecer por um ato bom, é muito sofrido. Então, para a pessoa chamar atenção, muitas vezes ela peca, ela se torna liberal por uma necessidade de aparecer, de mostrar quem ela é, chama atenção. E pela cobiça dos bens também, ele pode se corromper, aceitando o liberalismo, se filiando a um partido, ou, é, enfim, por vários interesses. Né? Remédios eficazes. Primeiro, organizar os bons católicos. Em aulas de sábado à noite, por exemplo. Bons periódicos, um canal no YouTube, sei lá, um, um jornal, um, um site, respondendo cartas, podcasts. Fazendo escolas católicas também, pizzada. Tudo isso daí são remédios eficazes contra o liberalismo. E aqui, para terminar. Essa poesia está no, no livro, ele, ele põe que saiu num periódico e ele não cita o autor, mas é muito bem feita. É, Se diz que sim, pois é mentira. Se diz que não, pois é verdade. O que ele chama iniquidade, tu, como verdade, o mira. Quem ele persegue com ira, tem tu por homem honrado. Mas evita com cuidado quem ele por bom queira dar-te, fazendo assim da tua parte, tendo pronto estudado. Então, a melhor orientação. Se a gente tem dúvida, é ver quem os liberais estão elogiando, defendendo. Então você pode ter certeza que Fulano não presta. Se eles atacam quem é bom, essa é a, uma das boas medidas que a gente tem. Bom, é isso. O livro recomendo, sobretudo, muito mais interessante que a minha aula. É um livro fácil de ler, muito agradável. Alguém tem alguma dúvida, alguma pergunta? Podemos rezar então? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria, auxílio dos cristãos, São José, São Bento e São Mauro, o nome do Pai do Filho.